Sejam todos bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo do canal Nenê Nessas Coisas. Mais uma vez aqui no sítio Uruçu, na casa de seu Cláudio, que aliás está ficando muito linda. Belíssima, não tá não? A partir de agora a gente vai mostrar o que está sendo feito ali dentro. E o que falta fazer também, pessoal. O que chegou, o que está precisando, o que vai ser feito e tudo mais. Para vocês terem uma ideia. Olha o que tá aqui, ó. Olha o que eu tô vendo aqui, ó. Eu tô vendo, pessoal, uma lâmpada aqui, ó. Parece que já tem lâmpada aí, energia, aliás. Parece que já tem energia instalada. Dona Janete tirando o cochilo do almoço. Seu Cláudio puxando os fios. Ok, Janete. Depois que almoçou, tomou o remédio, ficou dopada? Foi? Ficou lesa, como se diz? Dona Janete, tu levanta aí, dona Janete. Eu sei que tá bom aí, tá tirando o cochilo do almoço. Levanta um pouquinho, seu Cláudio. Seu Cláudio, dona Janete. Eu tô vendo aqui que chegou. Olha só. Quem chegou aí, dona Janete? Uma caixa d'água. Forte. Leve. E boa. Dá boa, hein? Ai, só. De 500 litros, Olha, pessoal. Deus é fiel. Ah, Rafael, aqui, ó. Olha só. Aqui, ó. Deus é fiel. Brinca. Que bonito, hein? Deus não Deus não dorme. Olha só, pessoal, o que está sendo feito aqui agora. dorme. E a porta do banheiro? Não olha a porta. Já vi que meio de quietude. A porta do banheiro chegou. Ele é mais boa, ó. Dá boa? É. Pode sair em cima do saco da camada. Aí, ó. A porta do banheiro aqui, pessoal, olha só. Não é pensar nem pintar. Não, essa daqui não pinta, não. Não, Não, né? essa daqui já vem com Tô acabamento. dizendo. Tu ia pintar? Não, tô dizendo, eu Não. ouvi que essa daqui não Esse pinta, não. material não é pra pintar, não, viu? É, eu achei Porque é um lisinho. material já revestido. Não é material cru. Crulão que falamos. Aqui, assim, ó, é material cru, né? Que a gente fala. E aí já é com acabamento, com revestimento já. Bonitona? Muito. A porta do banheiro tá aqui, pessoal. Será dos quatro nessa assim, ó. A elétrica tá sendo feita aí no exato momento. A caixa d'água tá aqui. A tinta está aqui. Isso que eu ia perguntar, dona Janete, porque eu tô vendo que tem aqui um pincel, um rolo, uma bandeja. Isso quer dizer que tem o quê? Tem a tinta, né? Isso aqui é para Olha só, as cores. calma aí, dona Janete. Segura aqui que foi uma pessoa. Segura esses dois aqui, ó. Aí. A gente vamos agradecer no nome. Calma aí. Deixa eu encontrar. Essa daí é tinta óleo para as portas-janela, dona Janete. E Eita. foi uma pessoa muito legal de São Paulo. Vamos ver quem foi. Que nos mandou R$ 100 para a gente comprar tinta para pintar Deus abençoe ele, porta e tem tudo janela. de bom na vida dele. Ô bênção de Jesus. Ele Dá até fala. vontade de chorar. É, ela tava na live, Edneide de São Paulo. Ela. Obrigada, minha santa. Edneide de São Paulo. Obrigada, Edneide. Obrigada, A gente comprou o pincelzinho e comprou isso aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui custa R$ 85. É Tinta claro de que madeira, tinta óleo. Boa Ela é bem noite. marronzinha, pessoal. Ela vai ficar bem bonita as portas. Deus É bom que quiser. protege. Agora, Dona Janete teve um inscrito dos Estados Unidos. E aí, eu quero De aí? saber. De, E aí? um inscrito dos Estados Unidos mandou exatamente R$ 1.000 para comprar a caixa d'água e o restante a gente comprou a tinta, meu amigo. Ele falou. Só que a gente comprou a caixa d'água e comprou também o quê? Olha só, daqui a pouco eu vou mostrar as tintas. A gente compramos as lajotas, pessoal. Olha só, lajotinha. Ó, vem cá, dona Janete. Porque a caixa d'água vai ter que ir em cima de alguma coisa, né? A gente compramos as lajotinhas, pessoal. Olha só. Pra fazer a laje da fossa e a laje da caixa d'água. É isso mesmo. Isso daqui, esse material é pra fazer a laje da fossa e a laje da caixa d'água. Opa, e neném, onde vai ficar a caixa d'água? Vem cá, dona Janete, cuida, corre, porque seu Cláudio tá ocupado. A caixa d'água, pessoal, por incrível que pareça, a gente vamos colocar
Aí em cima. Justamente, neném, dá certo, já deu. Já tá dando certo. Por quê, pessoal? Você essa... vai serrar ali, né? Isso. Vai bota lá assim, coloca ela. Vocês vão ver como é que vai ficar. A caixa d'água vai ficar acima do telhado, pessoal. É. Acima do telhado. Nessa parte aqui, onde acaba o... a parede, essa parte aqui, é onde vai ficar uma laje. Aí sobe as paredes para passar do telhado. Lá em cima, tipo uma basezinha. É uma base. Lá em cima, faz outra lajinha e põe a caixa em cima. Show de bola? Mata. Fica show de bola, pessoal. Aí, só que é na metade daqui, ó. A metade, só para lá. Essa parte de cá você pode completar com forro PVC. Gasta bem baratinho. Forro PVC, é. Vai ficar todo por... Aí o banheiro fica todo forrado por completo. A parte de lá, uma lajezinha. E a parte de cá, um forro PVC. Tu vai gastar, sabe quanto? Essa parte de cá. Tu vai gastar R$80 de forro PVC. Mais ou menos, R$80. Bem baratinho. Tomou banho aqui? Tomei um banho, mas agora é bom. Ah, tomou banho aqui, rapaz. Ai, tranquei as portas. Tá aí vendo? Bom, e aí o vasco já tá aberto, não vem. Tem água cheia, fica geladinha. Show de bola, pessoal. Olha só, a energia aí, tá vendo? Tá sendo instalada a energia, que pessoal. Que bonito é o fio, né? Tudo colorido, ó. É. Verde, amarelo, vermelho, tá sendo instalado, tá vendo? Olha só. Tá sendo tudo instalado, instalado, instaladinho. Minha aí, mãe. Dona Janete, a gente... a gente voltando pra cá, não tem cair aqui não. A gente voltando pra cá, temos o que, Dona Janete? Porque ele mandou R$1.000. E nem tu compra a caixa d'água e o resto tu compra aí o que tu achar melhor. A gente comprou a caixa d'água... o material grosso lá de fora, que são as lajotas, para fazer a laje, né? Uhum. E compramos também... as tintas. As tintas! Agora, que cor? Vem cá, pega uma cor ali. Mas, rapaz, essa rosinha aí é para onde? É para o quarto de Anne. Para o quarto de Anne. É, ela disse que queria rosa. Ah, foi isso? É. Como ela já vai fazer... Deixa eu fechar, né? Deixa eu fechar essa janela aqui, tá, Janete? Pode dizer. Olha só, pessoal. Vamos puxar aqui para... Ih, mano. Pronto. Agora sim. Porque como ela vai fazer 10 anos, aí para comprar rosa, tem um rosa bebê, né? Vai, vai mais para lá, dona Renata. Bebê? Aí, como ela já vai fazer 10 anos, fica uma marinha. Aí essa aqui é boa. Então isso aí vai ser pro quarto da Anne. É. E a casa? O restante da casa vai ser que cor? Mostra pro povo aí. O restante da casa, lembrando que é por dentro, né, pessoal? Isso é um verde esperança, dona Janete. Verde esperança vai ser a cor da casa de dona Janete por dentro. Graças a Deus, né? Já tem até a esperança. É verde, é a esperança, pessoal. Olha só. Neném, esses baldes aqui. Esses baldes aqui são dois baldes de selador. Seladores, né? Por que, neném? Primeiro você passa o selador e depois passa a tinta. Eu nem sabia o que era. Aí foi que eu perguntei a Ronaldo, aí ele disse, não, é porque em vez de passar o cal, passa ele. Isso, passa primeiro o selador e depois passa a tinta, pessoal. Porque senão, se você passar a tinta aqui sem o selador... Pode botar tinta, porque tem uns buraquinhos assim, ó. Aí consome a tinta toda, viu? Essa tinta é boa e se sujar, pode lavar que... É, só que essa tinta é só de dentro, não é de fora. Aí vai ficar faltando a tinta de fora. Mas o selador pode passar dentro e fora, viu? O selador pode estar passando dentro e fora. Então, quem mandou esse dinheiro que fez uma diferença grande nesse exato momento? Porque a gente tava balangando pelas beiradas, cambaleando. Tava cambaleando. Não tem, tem, não tem. Tem pouquinho. Não tava? De repente ele mandou R$1.000 que fez... Fez a diferença. Fez uma diferença, pessoal. Que a gente já compramos aí. Negócio da... Já compramos as tintas. O negócio da... A caixa d'água. Os material para fazer a base da caixa d'água. A lajota. Compramos também o material para bater a lajinha da fossa. Quer dizer...
Já pode estar deixando a fossa pronta. Neném, o que falta agora? Nesse exato momento, o que falta? Tu sabe, tu tá lembrado. Vamos ver se tu tá lembrado. Um, dois, três. Três portas lá dos quartos. Pronto, as três portas dos três quartos. E o banheiro? Azulejo Do banheiro, também, né? só é azulejo do banheiro e as portas dos quartos. Porque as tintas estão aqui. A caixa d'água e o material para fazer a base e fazer a fossa está aqui. Tinta para pintar as portas está. Já tem aqui. O selador tá aí, né? Que faz parte da tinta também. A porta do banheiro foi cesário que deu. Que deu. Tá aqui, ó. Porta do banheiro foi cesário que deu. Que doou. A porta e a fechadura, né? Já vem a fechadura aqui, ó. É, tá aqui, ó. Silvânia. Tá, a porta do banheiro já com a fechadurazinha. Chega completo. A portinha completa, Cesar o meu, viu? Obrigado ao Cesar aí. Aqui a chave, ó. Pronto. Tá tudo Cinto completo. Cesar, né? Cinto cesário, isso Cinto aí. Cesar doou aqui a porta do banheiro. Muito obrigado, né? Sim, muito obrigado mesmo. Ali a pia já está posicionada no lugar dela. Logicamente que vai precisar dos acabamentos, torneira, cifrão embaixo e o acabamento. Mas o grossão já está sendo preparado, está sendo feito, né? O grossão. Vai ficar faltando algumas coisas, alguns acabamentos. Um pouquinho aqui, um pouquinho ali, né? É um pouquinho de Um pouquinho de cerâmica ali e tal, para dar o acabamento na pia ali, nas paredinhas. Ficar bem bonitinho ali. A porque tu não própria cerâmica do banheiro, que se sobrando, a gente já usa ali. Pronto. é isso aí. Quem doou esses R$ 1.000 lá dos Estados Unidos foi. Menson. É o Emerson Gonçalves Ribeiro, lá dos Estados Unidos. Ele doou esses US$ 207. US$ 207 que deu R$ 1.000, viu? Ele falou que é de uma cidade que eu não vou pronunciar o nome, porque eu não vou conseguir mesmo. Mas ele falou que fica perto de Nova York. Brasileiro que mora nos Estados Unidos. Muito obrigado, viu? Obrigado, Deus que paga, tem tudo de bom na vida dele. A diferença foi grande. Boa, né? R$ 1.000. Poxa, tá doido. A diferença foi imensa. Olha só. Já tá tudo instaladinho, pessoal. Olha só. Coisa linda, mano. Jamais eu pensei É que ia ter uma maçaneta, né? Ali é coisa maçaneta. Eu dessa. tava tentando lembrar o nome disso aqui. É maçaneta, né? É, eu sempre falo trinco e tal. É a maçaneta da porta. Não sei não, Zé, não. É maçaneta. Maçaneta, É, tá vendo aí, ó? maçaneta. Eu sempre falo trinco, falo não sei o quê. Tudo errado, tudo errado. É que nem eu também. Tá tudo errado. Tudo errado, tudo errado. Que vale é como se diz Agora a assim. mão ali é desenrolada, sabe dizer o nome de cada coisa perfeitinho. Hã? Você erra nada. É desenrolado o homem? É desenrolado, tudo é de, ó. Corretinho. Corretinho. Vamos ter que aprender com ele, né? É, vai ser o professor. Vai ser o professor, né? Arrendi o fio. É fio. Mas não Fi. é fio, é fio. Ah! Ele tá fazendo essa correção pra vocês aí, certinho. Ele é É. perder, eu entendo, né? É perder, ele é perder. Eu entendo as coisas, né? A gente não entende de nada. Eu Por isso que eu digo, tem que dar valor aos pedreiros, porque não fosse os merece. pedreiros, a gente não Não fazia nada. sabia fazer nada, que não entende nada. Isso aí é. Diga aí, senhor. Olha só, pessoal. Continuando aqui, muita gente pedindo, neném, quanto que vai gastar no banheiro? O revestimento, quanto que vai gastar? O que falta? A porta já foi ganha, né? Como vocês viram aí, César doou a porta. O vaso já tem. A pia, né? O lavatório de rosto já tem. Chuveiro, esses negócios assim são coisas barato, né? E tá faltando o revestimento, os azulejos, tanto da parede como do chão. Tanto da parede como do chão. Quanto que vai gastar, neném? Em torno de R$ 700, pessoal. R$ 700. Porque as outras coisas, pessoal, a gente já conseguimos, graças a Deus. Tinta,
porta do banheiro, tinta para porta, para pintar as portas e a janela, caixa d'água, o material para fazer a base, a laje aqui da caixa d'água. Só vai ficar faltando o revestimento do banheiro, que vai gastar em torno de 700 só. Olha o vento, tá ouvindo esse barulho? É vento, pessoal. Só a cerâmica, né? Fora a argamassa, rejunte e mão de obra, né? A parte elétrica já está sendo preparada aqui, ó, como vocês podem estar vendo, está ficando pronta. E a fossa também já está quase ok. Já temos aí o cano de 100, ó. Você percebe que já temos aí cano de 100, cano de 40, já foi comprado. A pedra de mármore já está aqui. Então tá tudo por aqui já. As coisas estão chegando aqui. Pedra de mármore, a pia no lugar. Vou mostrar para vocês aqui o buraco da fossa. Buraco da fossa sendo cavado, pessoal. Tá quase pronto aqui. Então, buraquinho da fossa cavado, o menino faz a fossa aqui, a gente está lucando, está tudo pronto. As galinhas ali chocando, porque elas estão chocando lá dentro, mas a porta está fechada, elas ficaram aqui fora. Para vocês poderem estar vendo a parte aqui de baixo. E a varanda de serviço, né? Aliás, e a área de serviço aqui. Isso aí já é, como diz lá em São Paulo, isso é outros 500. Né? Mas a casa em si, olha o vento. Olha o vento, pessoal. A casa em si está ficando pronta já. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo, que estão deixando like, que estão compartilhando. Muito obrigado. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vou mostrar aqui a casa de alguns ângulos para vocês poderem estar vendo.